amigão. Vai na bola. 98 Esportes. Ué, oh, tem silêncio. Que falar, né? Não, você sabe por quê que eu fiquei em silêncio? Por quê? É porque dentro de campo, você vendo o Atlético, você não vê nada. Vai falar o quê? Você vai falar o quê? Tá chegando o mês de julho. E aí você teve ali duas semanas boas do Atlético até aqui. E pegando isso aí, foi uma vitória boa sobre o reserva do Godoy Cruz e a conquista do título mineiro em cima do Cruzeiro. E olhe lá, não teve mais nada. Não adianta tentar tapar o sol com a peneira. O Roger, ele teve todo o tempo do mundo, todo o tempo. Muita gente fala, ele não é o único culpado, e não é mesmo não, mas a responsabilidade de fazer um time jogar é do treinador. E se o jogador vai mal, a responsabilidade de trocar de quem que é? Treinador. Ah, pensei que fosse da minha avó que já tá lá no céu, né? Entendeu? Então, não tem como livrar a cara do Roger. Aqui, só ontem que ele descobriu que o time dele ninguém ganha no mano a mano de ninguém. Só ontem que ele descobriu isso? Tá todo mundo vendo há muito tempo. Há muito tempo. Não porque não temos vitórias pessoais dentro de campo, mas é há muito tempo. O jogador que você insistiu para trazer e que você até se recusa a colocar, esse aí entrou parecendo que tava com a lombriga, que é o Marlone. Irritante. O time do Atlético é irritante. A posição dele é até boa pelo futebol que ele mostrou até aqui. Era para estar em último lugar. O Atlético Goianiense é mais organizado que o Atlético. Todo mundo tem uma organização dentro de campo, menos o Atlético. Qualquer um que chega em Belo Horizonte passa o babão na cara do Galo, porra. Que isso? Campeonato com... Ontem foi a nona, né? Ontem foi a oitava. Nona. Foi nona? Nona. Não tô sabendo de nada também. Aqui, o Atlético do Independência. Ele perdeu pro Fluminense. Ele empatou com a Ponte Preta. Tudo da sequência, hein? Ganhou, só Deus sabe como, do Avaí. Perdeu pro Atlético Paranaense e empatou ontem com o Sport. 10 pontos. Pois é. O Atlético tem 10 pontos no campeonato. 11 pontos no Campeonato Brasileiro. Ele perdeu 10 jogando aqui dentro de casa. 10 pontos. Onde sempre foi seu alçapão, onde foi o diferencial do Atlético nos últimos anos para chegar a Libertadores, o Atlético não consegue. O Atlético tem quantos pontos? 10. 10 pontos, verdade. Ele tinha 9, empatou 10. E apenas dos 27. Quantos pontos? 15 pontos disputados dentro de casa, ele ganhou só 5. Isso. Ele ganhou um terço dos pontos. O Atlético, ele não tem sequer aquela média de 2 pontos, né? Pra você tá ali brigando. Então é difícil. Ele tem um pouquinho a mais de 1 ponto por partida. Isso é muito pouco. Então chegou a hora aí do presidente também tomar uma atitude, né? E vir a público e dar uma satisfação pra sua torcida. Tá sumido o presidente. Tem que falar alguma coisa. Tem que ir lá no CT, tem que cobrar. Agora, continuar desse jeito não dá. Se a desculpa é a parte física, já deveria ter poupado há muito tempo. Tá esperando demais. Agora, por mais que 99% da torcida do Atlético queiram que o técnico seja demitido, me parece que ele não será. Mas o jogo-chave pro Roger é na próxima quinta-feira contra o Botafogo aqui no Independência. E do jeito que tá o time desorganizado, você acha que ele vai vencer o Botafogo? Que é um time que joga só no erro do adversário? Ô, gente, ontem o Atlético, pra muita gente, não pra mim,
o Luxemburgo tinha acabado o futebol. O Atlético ressuscitou o Luxemburgo. O Luxemburgo, ele viu o jogo simples, fácil, sabe? Tranquilo. Dominou o Atlético. O Sport foi melhor que o Atlético desde o início do jogo. Por isso que eu tô falando que o resultado foi bom. Não adianta vir falar em sistema tático, porque não tem. Estratégia parece que não tem. E quando o treinador mexe no time, é pior a mais. Aí é difícil, né? Então, na minha opinião, pra mim o Roger já tinha que ter sido demitido ontem no Independência. Tchau. Basta. Coloque esse rapaz aí, Giacomini, o nome dele, né? Pra trabalhar, já trabalhou outras vezes. Vai lá como um técnico interino com chance de ser efetivado. Porque também no mercado você olha, é melhor você apostar, mesmo sabendo que santo de casa não faz milagre, apostar num cara que já tá aqui e que tá inserido já no contexto. Agora, claro que todos precisam ser cobrados. Fred, ontem estava matando só na canela, hein, Fred? Coisa feia, hein? Robinho, não tá tendo força pra chutar uma bola, pô. Então aí também já passa pela preparação física. Ah, mas não tem tempo. Mas tem que ser feito alguma coisa. Ah, e arrumar essa muleta aí de calendário e os caras não largam ela nem a pau, bicho. Pelo amor de Deus. Ah, aí vai todo mundo tomar na tampa do giló e pro colo do capeta. Bom dia. Bom dia o escambau também. É, bom dia.